Primeiramente, cala sua boca, mano. Eu tô mais na caminhada. Cê nem sabe da minha correria. Sabe por que eu rimo sem caô? O cara quer me zoar aqui na batida. Falou, cara, que batalha no bom pastor. Ah, tá de sacanagem comigo? Olha, eu vou matando aqui na improvisada. Olha, eu vou matando esse freestyle. Tá ligado, meu mano, que você não tem nem elevado. Você não encaixa no beat. Você é um animal. Tá ligado, mano, que eu rimo, quebro tudo. Eu sou animal, sou diferente, sou jogador. E na batida eu sou o Edmundo. Diria meu parceiro, eu não me iludo. Você falou que não encaixa no beat, mas eu sou vagabundo. Não adianta fazer cara de nojo, porque agora eu vou te babar. Então você vai enxergar. Você falou que eu sou vagabundo, você é vagabundo. Sabe por que eu rio sem trama? Eu sou oriente, é vagabundo. Mas esse bosta fica sem a dama. Mano, larga esse pulso animal. Você nem encaixa na instrumental. Para, meu mano, no freestyle. Shaq, vai embora, meu mano, você já tá passando mal. Já tô passando mal? Ou então tô entrando no clima? Chega o meu parceiro, quando eu chego por cima. Do bom pastor eu nunca fui. Você quer falar da minha caminhada? Eu cheguei agora, mas já tô muito tempo na levada. Olha, eu vou matar esse cara. Tá ligado, mano, que eu rimo aqui na rinha. Ele não encaixa no beat, meu mano. É, Midas, eu achei seu irmão. Sabe por quê, meu mano, sua tralha? Você quer falar de caminhada? Bota seu tênis e vai correr, meu mano. É isso. Barulho pra batalha! Quem achou que nem chegou no beat? O superior foi meu mano Shark. Muito barulho, vamos pra cima. Robson! Por vocês, Robson 1-0. Robson, primeiro round. Robson terminou, Robson 1-0. Parece que tá. Também, legal você ser mesmo. Vai ser puxa. É a hora que você tacar mesmo. Robson vai te amassar. Mais você só tem bota trap e vou matar esse cara, cê tá de juju. Mano, olha, eu vou matando esse cara, cê tá ligado, mano, que aqui é o Zuzuzu. Cê espera sua vez, não fica gesticulando. Sabe por que, rimando, que eu sou tralha? Eu vou pegar seu juju, babaca, e depois eu vou te encher de porrada. Mano, eu te devolvo seu juju, mano, porque você é branco, cê não vai conseguir me tomar. Olha, eu vou matando esse cara, meu freestyle, batata vai com a ideologia no olhar. Batata vai com ideologia no olhar, o beat vai virar. Cheguei pra te amassar, quero ver representar. Cheguei pra humilhar, agora eu tenho essa cenada. Vou ter que te ensinar de porrada. Eu sou muito canalha, mas tá ligado que tu usa fralda. É canalha, vagabundo, não sei o que. Sabe por que eu rimo sem repeat? Ele é tudo nessa porra, mas o bosta do Shaq não encaixa no beat. Mano, nossa, você é um animal do caramba. Você é retardado. Sem ser mané, você vai perder sua lupa, sua pochete. E depois eu vou te quebrar e pegar o seu boné. Você quer que eu tenha? Não fica me venendo. Tá ligado, seu rap desdém? Cadê seu desempenho? Ó, você falou que eu não encaixo no beat. Deixa a plateia julgar. Porque você não tá aqui, você tá só aqui pra rimar. Deixa a plateia aplaudir, deixa ele. Mas o beat atropelou pegar sua vida, igual atropela sua alma. Olha, eu vou batendo nesse cara, porque, mano, espera a sua vez, o seu animal. Espera a sua vez na sua batida. Sabe por quê? Eu rimo aqui na rinha, é tipo Dragon Ball Z. Ele fez a fusão e nasceu o mais idiota do Midas.
Não me compara, não me compara que eu raso igual a navalha, você cola toda piada. Para com essa risadinha, eu olho no seu olho, não vem de gracinha. Agora vai te assustar, você usa calcinha. Vira na minha rima. Ele quer falar de navalha. Olha, meu mano, que aqui eu sou escroto. Quando boa, me presta só navalha. Meu escrotado, eu só arranco o pescoço. Mano, você é um buço, um animal, volta pra sua casa, deite sem trama. Aí você vai sonhar, Robson, eu não ganho de você não. Aí você caiu da sua cama. Se eu sonhar com você, vai ser pesadelo. E eu te assusto, você vai ter até medo. Porque você tá sem freio, mas eu sou o primeiro. Eu que sou pioneiro, espero essa vez que eu te assassinei. Barulho pro segundo round! Quem achou que nesse segundo round foi superior, meu mano Shark? Barulho, mão pra cima. Robson. Uou! Por vocês, Robson. Meu voto vai pro Robson também, mano. Vai. Você é jurado? Eu sou jurado. Ah, tá descascando. Não, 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 não. É o bicho, é o bicho.